Ontem eu saí de lá às 7h30, eu ia sair às 8h, eu meio dia, eu saí às 8h. Não, que isso? Hoje é 7h30. Pera, senão vai ter que ligar, tá marcando. Mas você foi ontem? Não, eu tinha que ir pra academia hoje. Hoje de manhã. Pra só deixar algumas coisas, né? E aí eu ia vir às 8h. Hoje, né? Eu ia sair de lá. Quase 8 horas pra chegar no aeroporto correndo, né? Não, nem precisa. Só vem aqui assim os papéis que você tem. Eu poderia. Aí ele falou isso ontem pra mim. Aí deu tempo, tranquilo. Porque eu não tinha quase bagagem. Eu sou o bolso do Cadê o mochila? O homem tá com medo. Não, nada. Bem tranquilo. Não querendo cruzar. Toca ali no Raoni. Caraca, meu. Quem chutou, amor? Você viu, amor? Ia dar W.O. Poxa, quando a gente chegamos, só tava o time do Paulista cantando hino. Ah, é? É, o outro time não tinha chegado ainda. Ah, aí eles estacionaram o ônibus ali, desceu todo mundo já uniformizado. Não deu tempo nem de aquecer. Aí eles entraram correndo. Que dó. Foi mesmo? Foi. Você não viu? Eu não vi, porque... é, apesar que eu vi um moleque ali. Vamos ver até que horas ele vai ficar bonitinho. Reclamando que a chuteira nova deu bolha no último jogo, machucou o pé. Mas ainda tá de bolha, Gabi? Tava reclamando que tava com carinho da bolha ainda no pé. Ele vai treinando com a esteira durante a semana pra maciar. Oi, Rony, roca mensada. Vixe. Que ele falou, amor, pra ele? Falou pra ele. Meu pai chegou assim. Pode dominar. Meu pai chegou. E aí, no Tava frio lá, Gabi? Tava friozinho de manhã. Não, tá frio. Não. Tipo, eu dar um caminho sem querer por trás. Segunda-feira, só se for muita força. E alguma coisa acontecer, tipo, quebrar a perna do jogador. Tudo quebrar, não. Não quebra, pô. É, você tem que acertar com força. Tipo, a joelhada no joelho na coxa direita. Se você ficar batendo no meu braço, você vai me quebrar, amor. Muita bola, viu? Vamos lá, vou pegar só as mãos. Nossa, mano, eu pensei que ia ser bolha. Hein, querido? Mas pra isso você tem que ir ali no muro branco. A minha câmera é melhor que essa aí. Olha. Olha que louco. Ah, você quer filmar? Eu tô filmando, você quer filmar também? Que aproveitar a câmerazinha de 4G digital. Seu cartão de memória é fraco, amor. Não aguenta muito, não. Não. Aí,
coisa linda! Mano, vem, fica aqui com nós. Vai! Ah! Dá de cobertura dentro daquele cara que vai pegar. Aí você Seus pais estão aqui, Gabi? Meus pais estão em Pompeia. Ah, que legal. O que eles vieram fazer? Visitar minha avó. E eles vieram quando? Ah, já estão há uma semana? Meu pai estava em Minas. Veio, só largou minha mãe em Pompeia e foi para Minas. Na verdade, eu comprei a passagem bem antes. Ah, tá. E aí, faz umas duas semanas, eles me avisaram marcado. Era pra eles terem vindo. Vou lá pegar. Vai lá, gente. Não, você vai ficar aqui, Rian. Vai não, pai. Ô, moleque, você pegou lá, filho. Que droga. Vamos cair ali, assim, ou aqui, assim, eu vou lá pegar. Se caísse ali, eu ia. Eu ia fazer só. Aqui ia pegar e ia poder voltar. Eu vou te cuir, agora eu tenho que vou te. Oh, e aqui na minha casa, eu sou vizinho. Tá lá, Rian, junto com eles. Vai não, vai não. Fica aí, Gustiquinho. Até, ela com o papai, é dia, meio, tá bom. Eu sinto direito pra assistir o que bom. Olha o que bom. Tá começando um projeto, eu acho, chama Operação Verão. Com 3 meses de treino intenso, assim, pra viver. E aí eu tô participando. Aposto que na hora que o... que aconteceu o gol, ele vai gritar. Vai! Ah.
vai? Não vai. Dá um beijo primeiro. Um beijo primeiro. Depois vai. Dá um beijo no Ian. Vai lá. Como é você de passar essa lindeza? Amor, põe água na minha boca. Olha lá, amor, vai perder o cruzamento dele? Fica aí no seu celular. Ai, peraí, Gabi. Obrigada. Essa aqui é mais fácil. Nossa, tá gelada. Essa garrafa é boa. Vem de uma lua. Sanduba. Vai. Sanduba de chiclete. Você assistiu o espetacular Homem-Aranha dos Amores Fazenda? Eu assisti. Muito louco. Raio. Não parece raio de verdade, parece um raiozinho. Eu queria. Não, o bebê reclama muito com ele, né, amor? Vai, vai! Oh, caramba! Só que aí o goleiro não consegue. Vai ser um goleiro. Nós eles são treinados para recuar, para. Para ficar com a bola no meio do campo. Eu sou o melhor campo. De zagueiro. Eu ainda não sou umas fotinhas. A Rony disse que agora a gente tem um código. Quando ele cair e não levantar a mão, é cera. Se ele levantar a mão, é porque machucou. Pra eu não ficar preocupada. É, quer dizer que tá seu aí também, tá se eu pedir. Ô, tem um aqui. Merda. Pode falar.
Dá pro meu pra você ver. Do Souza. Vai!
Mano, se o Raoni cortasse, cortasse de esquerda, assim, colocado. Ele chegou atrasado, né? Quer mais um lado? Você sabe o que é chutar colocado? Não, não, não. Tá aqui, ó. Ó, o gol tá aqui, fica aqui. Ó, o gol tá aqui. Gabi, ele te deu papel higiênico? Não, você já tá colocado. Que o banheiro às vezes aqui não tem, eu esqueci de trazer. Pega! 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 Pega minha gente! Lui! Chega! Rouba! É. Só pensei. Sua cara. Ufa, né? Eu já cobri daí, se eu joguei. Eu sei, mas é mas eu tento aqui, mas eu tento aqui. É bem difícil. É difícil você cruzar. É igual os que tem. Sério? Meu povo, sabia que eu fiz um gol de cabeça? Assim, ó. Eu já fiz um gol de cabeça. É... O meu pai, ele jogou assim, ó. Eu pulei cada vez assim, eu não um gol de bicicleta. Eu me joguei assim, ó, pá. No golaço. E eu já tomei um gol de bicicleta. Meu amigo da escola, ele foi lá na minha casa, né? Ele deu nove bicicletas. Eu sei. Mas é, eu liberei um monte. Obrigada. Eu liberei o capitão. Eu liberei aquele monte de bilhetes. E amigo não. Quer dizer, o abominável. Gabi, onde tá seu bolso? O amigo não. O verdade é muito difícil no capítulo. Deve estar lá no quarto dele. Tudo sozinho. É. E aquele cara lá que some. Chamar, coitada, ela tá limpando casa, fazendo comida pra beber, pra passar a semana. É. Tem tempo pra isso não. Mas um dia lindo assim, final de semana, não é a cara dela ficar em casa, né? Coitada, ela já foi pra mercado. É, mas... Ele tá vendo aqui, né? Amanhã você vai, amanhã você vai lá no... Na... Amanhã você vai lá no emprego. Tabela de jogador pra você chegar em primeiro lugar. Não dá certo.
Que time é esse? É União Barbarense. Foi contra esse time que o goleiro machucou a mão aquela vez, né, amor? É, acho que foi.
Paulista. Paulista é bom de descer, de atacar, mas ele é ruim de finalizar, né, amor? Porque, você vê, eu já filmei uns 5 escanteios do Paulista, o primeiro do outro time. Uhum. Só que o Paulista não finaliza. Não, eu tô aí fazendo gol. O gol chuta de lá e depois é golaço. Já foi um gol assim. Puta que pariu. Olha, uma bobeira. Uma bobeira. Palhaçada. Quem que ele falou pra entrar no jogo? Paulista. Onde tá jogando de atacante? Tá, essa bosta. É, mais ou menos. Tem 2 jogos, acho. Tem 2 jogos pra decidir. Terceira dele? É, tá ruim pra brocar hoje. Meu Deus. Aquele é moia. É moia. Aquele tem que ser um X ali. Aquele é o Rogério. Agora não. Tá bom, mas expulsou, amor. Eu fiquei correndo, brincando de alvinho dos cursos.
Ai! Podemos começar a tocar para frente? Só pensei. Toca ali! Ah, caramba! Quem, mãe? Tirou um 10, né? Esqueci o nome do 10. Como que tá o Rony?
Médico. Do time do Raulinho. Tem que tirar ele dessa meia. Não gosto dele nessa meia. Você gosta, amor, de ver ele jogando na meia? Não, também? Não, é. Parece mais, né? É, não, é pra cá, ó. É pra cá, ó. Dá uma volta de carro. Pra cá, sim. Se a bola cair aqui, eu vou dar um pulo pra lá do fim. Olha isso aqui. Vou pegar a bola. Fiquei com ela assim na mão. Ela pegou. Eu estou queimando a sua cara. Caiu. Ah, pra trás. Também não tinha ninguém? Não, cai. Vamos, vamos. Nossa, quase que eu ia no chiclete. Cuidado, filho, engasga. Você é o profissional, né, amor, que tá saindo pra jogar? Saiu o chiclete, não saiu da minha. Você é o profissional que tá indo jogar? Ele saiu da minha mão. Pai, onde tem um lixo? Não sei se é aqui. Não entra na frente. Não entra na frente. Entra na frente. Então eu vou. Ai, que merda. Ai, quero fazer xixi. Sozinho. Nossa, bebê. Ó, ó, ó. Saudade. Ó, saudade. Tá, Rian, pega ele aqui. Ah, que merda. Vem cá, vem. Quem é aquele canário? Augusto. Olha o que bom. Que baixinho, amor. Que pititico. Chato.